Depois a gente fica montando boneco. Ah, a gente pode montar o boneco aqui enquanto isso. Aí ele... Ó. Então ele... Cam Unit. Quê? Cam Unit. Não. Patriota vai a louco. Eu tô aqui conversando, de repente eu escuto o Caio, mano. Caraca. Eu tô só explicando aqui o... Vamos lá? Vambora, quando vocês quiserem. Vamos lá, eu vou contar, hein. Bora. Um, dois, três, já. Já, agora bora. Vai. Que arma que eu tô? Mano, calma, galera, calma! Vai rolar. Cara, tem uma cadeira fazendo live, velho. Mano, eu quero o suado. O 16, 7. 16, deixa eu ver. 6. Olha lá, tá indo pra academia, dos anos 60. Dá gol aí, 7, caraca. Eu não dei gol. Dá gol todo mundo, acho que quando vai pro passe, para o gol. Quando vai pro passe, para o gol. Calma. Botei. Uma hora que ele encaixa um com o outro! Meu Deus! Meu Deus! Qualifiquei! Eu ia morrer! Tu ficou? Fiquei, cara! Caraca! O cara joga muito, irmão! Aí, pra falar! O cara joga demais, parça! Você tá maluco! Cagada! Caraca! Se joga! Sai da frente, irmão! Fast as fuck, boy! Pera! Caraca, eu tomei uma porra. Pegou no canudo, mano. Pegou no canudo. Ai, caraca. O abacaxi voando muito bom. Vambora. Abacaxi voando ali foi bom demais, mano. Caiu que nem o cocô. Não. Eu vou fazer o gol. Aí. Vai entrar. Só dá uma cabeçada entrou, ali. Pega de lado. Bota outra. Mano, jogou o boneco com tudo lá pra dentro. Vou alguém do time. Moleque, não. Ele vai... Ele tá parado! Nossa! Quem foi que defendeu daquele jeito? Caraca, o bombinho é milagroso, moleque. Ó o lobinho, ó. Segurei ele! Segura! Eu tropecei! É agora! É o momento! Não acredito! O que que aconteceu? O que é isso? Não! Bota fora! Você errou! Mano, alguém clipa. Ah, não, mano. Que nuba! Não. Acabou. Vou rever esses momentos, tá? Vou falar a verdade pra vocês. Eu não gosto nem de rever esses momentos. Me lembra de momentos ruins, tá? E eu pulando que nem um peixe depois. Que raiva! Que raiva desse jogo! Deixa eu escrever aqui. Raiva desse jogo. Anotei. Ih, rapaz. Olha lá, Livina, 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 olha lá, Livina. Eita! Vai cair em mim! Quero Brian. Não, mano! Vou dar um tirinho nele. Tá tentando virar no mamute. Deu um peidinho. Aí, ele saiu, saiu. Fedeu muito. Vai. A pergunta que não quer parar é: Patri tem uma namora em seu crespozudo?
Quê? Mano, eu não entendi absolutamente nada do que você quis dizer. Vini, zero. Zero entendido. Ah, obrigado pelos 100 bits. Eu não sei o que ele quis dizer, galera. Realmente, não sei. Poxa. Eu não vi esse, é aqui. Caraca, eu fui seguir a cor dos caras. Falou com podre. Eu não tinha visto nenhuma dessa, mano. Juntou um bando de cocô de um... Dava, vou deixar essa pra tu, hein, Dava. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Vai, tá lá. Muito bom, Patriota, adorei a sua. Tá lá. Aí, não, depois daquele comeback ali, o DJ tava merecendo, galera, na moral, não dava. Nossa, Tom. A melancia pegou nós. Como é que aquele maldito passou, velho? Tomou agora. Vai, Bobinho, aperta pra frente aí, mano. Caraca, esses caras tão fazendo o que aqui, mano? Os caras tão dando ré, mano? Ah, velho, eu tomei muito, mano. Aqui também, os caras não apertam pra frente, não, mano. Ah? Ah, não sei. Quê? Ah, velho! Eu vou ficar, mano, eu vou ficar. Vai dar, vai dar. Vai. Mano, o tronco veio de lados. Não dá, o cara é muito rato, moleque. Não, o cara é um rato, eu entendi, rato, ridículo. Mas sabe o que vai acontecer? Com 15 segundos ele vai perder aí. Exatamente, é isso que eu tô sentindo. Tomou, nossa! Olha lá. Ele é pro player, cara. O cara é pro player, velho. Servidor inteiro contra o cara. Olha isso! O cara hackeou o bagulho aí. Que é isso? O cara nem saiu nadando. Que porra é essa, patriota? Ó, 15 segundos, hein? Eu falei, hein? Você ouviu aqui antes. Ah, não! Caralho, que isso? Não! Nossa! Eu já tinha avisado há muito tempo. Como é que eu não peguei, cara? Olha isso, cara! Olha isso, cara! Eu tô falando. Mano, olha esse lobinho. Olha o lobinho 4645. Ele tá esperando o momento perfeito pra correr. Velocidade. Já tentou duas vezes. Eu sou a velocidade. Relaxa que ele vai. Agora ele vai. Agora vai. Oi. Calma. Tá indo. Agora a pressão. Foi, cara. Ele passou como? Eu falei que ele tava... Que isso, mano? Tem a pomba lá atrás. Caraca! 1880, tá lá no final! Ela não sabe nem pra onde vai. Ih, tadinho, ele tá aprendendo a jogar. Vai, toma uma porrada. Ei! Pomba tá doida. Vai, outro. Que ele tá tentando fazer? Ah, esse lag, mano, na moral. O cara consegue me segurar e não tomar, tá ligado? Ao mesmo tempo. A gente no lag toma. Olha lá. Seu bosta, olha pra mim mesmo pra me puxar, seu bosta! Seu ninja fedorento, cheio de cocô nas calças aí, nesse kimono fedido. Cara, que isso, cara? Foi mal, cara. Eu não sei o que aconteceu comigo. Pô, depois sou cabeça. Depois sou eu. Subiu a cabeça. É tóxico demais, rapaziada. Clipa isso aí. Ladies and gentlemen, enche esse chat, Patricu, moleque. Aqui embaixo, se você é sub, não é sub, é chat de Kuquete, mano. Mais uma vitória pra nós, cara. Eu já perdi as contas de vitória hoje, já, hein. Let's go. O lobinho pisou na minha cabeça. E eu não pulei. Ah, não. Ele não fez isso. Bora, suado. Força. Legal. Foco, você ferra. Isso, vai, leva a batatinha. A gente ganhou uma dessa hoje já. Uma ou duas dessas, sei lá. Não, tinha uma do rabo, uma décima do rabo. Ah, mano, por que que esse cara foi me segurar, velho? Putz, grilo, esse ninja é retardado, mano. Tá maluco? Ele é mala. Pô, maluco ruim do caramba, tomara que fique lá atrás. Não é possível, mano. Pô, ele se atrasa e me atrasa, mano. Ele faz só prejudica. Só faz besteira.
O Patri tá pistola, irmão, kkkk, mas eu olha, lá vai, lá vai. Kkk, tamo junto, tio menor que três. Ah, velho! Ah, mano. Ah, velho. Pô, esse jogo tá de sacanagem comigo, mano. Que isso, cara?